Tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês aí, os preparativos aí para o Natal, que tudo esteja bem, preparando tudo. Agora é um tempo, uma corrida regressiva para a gente estar fazendo as guloseimas para nossa ceia, para o nosso dia de Natal, para depois do Natal também, né? Que o Natal é todos os dias, né? Natal é o ano todo, mas essa época é especial que a gente recebe os nossos familiares. E olha, hoje eu quero passar para vocês uma receita de doce de leite. Ó, mais antiga. Eu tenho mais de 20 receitas de doce de leite. Pode estar pensando assim, vixe Zezé, é muita coisa. Gente, é muita coisa mesmo. E para falar a verdade para vocês, cada receita tem um gosto diferente. Porque os ingredientes são diferentes. Agora, essa receitinha que eu vou passar para vocês, ela é relâmpago. Ela é fácil de fazer. Eu vou fazer, já tá aqui em cima da mesa, com 6 litros de leite, aqui da roça. O abençoadinho, que é o Lucas, trouxe ontem à tarde para mim. 6 litros de leite que tirou da vaca, não tem nenhum conservante, não tem nada. Dá um outro sabor no doce. Mas se você aí não tiver, eu sei que na cidade é mais complicado de encontrar esse leite, que a gente fala leite cru. Você pode estar fazendo com de sacolinha, não o de caixinha. O de caixinha, essa receita, ela não vai ficar perfeita. Agora, o de sacolinha, você olha a data da validade, ele tem que ser do dia, ensacado naquele dia. Aí sim, mas o ideal seria esse, que você compra nas garrafas. Aqui na minha cidade tem demais. Mas vamos lá com a receitinha, que é uma facilidade e a delícia para acompanhar aí com doce de mamão, um doce de figo, um doce de laranja. Eu tenho a receitinha no canal, gente. E é tudo rápido, faz rapidinho. Vamos lá? Olha, gente, aqui eu tenho, olha, 6 litros de leite. Eu já medi e isso aqui tá desse jeito porque eu coloquei na geladeira. Esse leite chegou ontem à tarde e eu coloquei para fazer agora de manhã. É um leite de boa qualidade. Olha para vocês ver a gordura que ele tem, gente, olha. Olha aqui. Então, eu não tiro essa gordura. Isso aqui dá qualidade no nosso doce. O que eu vou estar usando? 6 litros de leite e 7 medidas dessa. Isso aqui é uma xícara de chá. Ela pega 210 ml. Eu vou estar usando uma a mais da quantidade de leite. Para que esse leite... Esse doce, gente, desculpa, ele é feito muito rápido, porque só o leite e o açúcar, não vai mais ingrediente nenhum, só os dois. Então, ele tem que ser processado, feito com muita rapidez, senão ele talha. Há quem goste daquele doce talhado. A receita que eu tô passando para vocês é sem o bicarbonato, sem o amido, que ajuda a não talhar, mas ele não vai talhar. Eu espero que não, né, gente? Então, é 6 litros de leite, 7 medidas de açúcar. Você vai estar fazendo sempre uma medida de açúcar a mais pela quantidade de leite que você vai colocar. Olha, pessoal, aqui eu acabei de colocar as 7 xícaras de chá. Bem cheia e já tô mexendo. Olha, coloca todo o açúcar, mexe bem. Você só controla o fogo se ele subir e vier a derramar, né? Mas caso contrário, esse doce é feito no fogo alto.
Por quê? Porque tem que acelerar o processo de apuração, gente. Porque ele não pode demorar. Aqui hoje eu tô fazendo no meu fogão industrial. Não vou fazer no fogão a lenha, porque hoje tá uma chuvinha abençoada aqui na roça. E o fogão a lenha, você tem que estar colocando lenha. E o que que acontece? O fogo não é constante. O gás já é diferente. Aqui eu já acendi as duas chamas, a média e a alta, para ele tá processando bem rápido, para ele não talhar. Olha, fica uma receita maravilhosa. Essa receita é da minha avó Maria. Quantos anos, gente? Olha, tem mais de 100 anos essa receita na família. E a gente vai passando. E hoje eu tô passando para vocês. Olha, gente, a primeira fervura dele. Ele sobe porque fica com um pouco de espuma, que é normal do leite, mas agora ele vai manter essa fervura. As minhas duas chamas tá no fogo alto e eu não vou abaixar. Sempre mexendo com a colher aqui do lado, para que não agarre, mas como ele tem um pouco mais de açúcar, ele não vai agarrar até que começa a apurar, a virar doce, a engrossar. Sempre mexendo, mas não diminuir o fogo. Olha, gente, já faz 40 minutos que ele tá no fogo alto. Ele já baixou bastante, olha o tanto que tinha. Já diminuiu muito e já tá começando a engrossar. Acredito que ele não vai ficar moreninho porque não foi bicarbonato. Bicarbonato ajuda a dar cor. Aqui vamos ver como que ele vai ficar e quanto tempo vai levar. Acredito que mais uma meia hora pode estar bom. Olha, gente, já virando doce, olha. Olha, daqui uma meia hora ele já tá pronto. Olha, pessoal, esse ponto não pode parar de mexer, ó, porque senão ele agarra no fundo. Olha, como eu tinha dito para vocês, que ele não vai ficar moreno, aquele doce moreninho, porque o tempo dele que tá sendo feito, tá sendo rápido. Então, ele não vai ficar moreninho. Aqui falta pouca coisa para dar o ponto, olha, já tá bem grosso, olha. Aqui eu vou limpando a beiradinha. Olha, não vai demorar muito. Olha, gente, prontinho o nosso doce de leite. Olha que beleza. Ele tá bem grosso. Hora que ele esfriar, vai ficar mais consistente. Olha, eu deixei o fogo alto até agora, já desliguei uma chama, não pode parar. Se parar, ele garra no fundo, aí dá gosto de queimado. Agora aqui eu vou desligar, olha, e eu costumo fazer isso aqui, é receita de mãe. Bate por uns 5 minutinhos, 3 a 5 minutinhos, para ele dar um ponto, ele não correr o risco de talhar. Olha, não talhou. O leite de boa qualidade. Mas olha, foi muito rápido, foi 1h10. 6 litros de leite já ficou pronto. Bate por um período aqui, olha, para ele não talhar. Olha, gente, depois de desligado, é bom que bata desse jeito, olha, por uns 5 minutos. Vocês percebem que ele vai dando um brilho e ele não corre o risco de talhar. Ele fica um doce de leite cremoso e não talha. Olha que beleza. Uns 5 minutos. Olha, pessoal, prontinho nosso doce de leite. Doce de leite muito gostoso, prático de fazer e somente o leite e o açúcar, né? Ele ficou mais clarinho porque foi feito com muita rapidez. Olha o rendimento que deu, gente. Olha, esse pote é um pote grande,
de 3 litros, ele deu quase cheio. Aqui eu separei um vidro que geralmente eu tampo e deixo de reserva. Isso aqui eu deixei para consumo de imediato. Olha que beleza. Delicioso. E olha a consistência dele. Ele ainda tá quente. Olha, ele ainda tá bem quente. Ó. Olha, gostou do vídeo? Curte, compartilhe, se inscreva no meu canal. E eu espero você para o meu próximo vídeo. E conto com você. Até lá!